acidente também na BR-116. O vereador de Manhuaçu, Antônio Carlos Dutra, que é conhecido lá como Antônio Margarida do PSB, ele ficou ferido depois que o carro que ele conduzia saiu da pista, né? Saiu, capotou e caiu em uma ribanceira. A vítima continua internada no hospital César Leite. Deixa eu chamar o Roberto Tomás para contar desse acidente. O acidente lá em Manhuaçu repercutiu, né, Tomás? Sobretudo porque trata-se de uma figura pública e você tem informação para a gente. Boa tarde, meu amigo. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. Nico, esse caso aconteceu na tarde de ontem, o vereador Antônio Carlos Dutra, conhecido como Antônio Margarida, perdeu o controle da direção e bateu ali próximo à entrada de São Pedro do Havaí, na BR-116, que pertence lá a Manhuaçu. Segundo informações, ele reclamava de dores abdominais e aí até chegar o socorro da Eco Rio Minas, ele foi amparado por pessoas que passavam e deram, né, o apoio, o suporte para o vereador, e reclamava também de dor no braço esquerdo. Segundo informações, ele foi levado para o Hospital César Leite, em Manhuaçu, e lá foi constatado que ele tinha fraturado o braço esquerdo e quebrado uma costela, Nico. Então, é por isso que ele reclamava tanto essas dores abdominais. O carro dele perdeu o controle na saída de uma curva e foi parar em uma ribanceira e capotou nesse local. A prefeita da cidade de Manhuaçu, que é a Maria Imaculada Dutra, irmã do vereador, colocou na página pessoal dela na internet, dizendo a franca recuperação do próprio irmão e disse que foi salvo pelas mãos de Deus. Nicomedes. Não tem dúvida disso, né? É. Melhoras para ele. E o problema da costela, né, Tomás? Quando trinca, né? Raspa ali no pulmão, meu amigo. Se perfurar, é um problema terrível. A pessoa fica com muita dificuldade de respiração. Pode perder a própria vida, mas melhoras para ele, franca recuperação. Obrigado por sua informação aí, Roberto Tomás.